Depois do parto, em quanto tempo a mulher e o bebê podem ir para casa? E faz diferença ter tido parto normal ou cesárea? Essa é uma dúvida que eu respondo quase todos os dias no consultório, que eu vou esclarecer aqui nesse vídeo. Todo mundo sabe que em alguns países, como no Reino Unido, né, em que se vê a princesa Kate Middleton indo para casa horas depois do parto, e aqui no Brasil as mulheres ficam em torno de 2 a 3 dias, e tem países que elas ficam até mais tempo, até perto de uma semana pós-parto. Isso varia também conforme o hospital, existem protocolos diferentes. De modo geral, a tendência é cada vez maior de se dar altas mais precoces, mesmo quando a mulher teve parto cesárea. Ela vai para casa bem orientada, bem medicada. Claro que a recuperação do parto normal é melhor e mais rápida, mas mesmo a mulher que teve cesárea, de modo geral, e isso eu tô falando das principais maternidades do país, principalmente as daqui de São Paulo, a partir de 48 horas de vida da criança, se tiver tudo bem, dá para ir para casa. E o que é estar tudo bem? É o bebê que não perdeu muito peso, acima do ideal, todo bebê perde peso quando nasce, que não teve icterícia, que é aquele amareladinho da pele que todo bebê vai ter em maior ou menor grau, mas quando atinge um determinado nível da bilirrubina, que é essa substância dosada no sangue que causa isso, a partir de um determinado nível isso pode ser problemático ou trazer algum risco para o bebê. Então normalmente se faz o tratamento com a fototerapia, que é o banho de luz. Esse é o motivo mais comum que atrasa às vezes a alta do bebê, porque o pico da icterícia acontece no segundo para o terceiro, quarto dia mais ou menos. Então quando a criança está um pouco mais amarela do que o normal, ela geralmente fica mais um dia no hospital recebendo banho de luz. Alguns bebês vão ter algum outro tipo de demanda, tem mais dificuldade para mamar, perderam mais peso, tiveram hipoglicemia ou alguma questão que eventualmente pode atrasar um pouquinho a alta. Mas para a grande maioria dos casos, a partir de 48 horas de vida, ou seja, 2 dias, se estiver tudo bem com o bebê, tudo bem com a mãe, dá para ir para casa mesmo tendo tido parto cesárea. E alguns hospitais, inclusive, têm tentado dar essa alta ainda mais precoce, principalmente nos casos de parto normal. Vou comentar de uma coisa bem recente que é do Hospital Albert Einstein, que é onde eu mais atuo, e é um protocolo ainda experimental para que a gente comece a incorporar um pouco mais no serviço, né, no hospital, no contexto de saúde que permite isso, essa cultura da mulher ir logo para casa se ela quiser. Só que isso só é feito, como é no Reino Unido e alguns países, com uma alta chamada supervisionada, ou seja, ela vai para casa, mas porque a equipe de saúde continua acompanhando essa mulher e tem um contato próximo, ela recebe visita da equipe médica e de enfermagem em casa para que esse bebê seja avaliado depois. E as 48 horas de vida para alta, que é o mais usual aqui no Brasil, é por conta do teste do pezinho, que todo mundo sabe, é uma análise que é feita com o sangue do bebê quando nasce para identificar eventuais doenças genéticas que são muito raras, mas não dão nenhum sintoma nos primeiros dias de vida, e é muito importante que a gente faça o diagnóstico e o tratamento precoce quando acontecem. Então, nessa situação que eu falei, que foi tudo tranquilo, tá tudo bem, colhe o teste do pezinho a partir das 48 horas de vida e a mulher pode ir para casa. E eventualmente, nesses casos de alta supervisionada, essa coleta é feita depois em domicílio. Mas isso ainda é muito novo aqui no Brasil e, como eu disse, o Einstein lidera esse movimento e tem esse projeto pioneiro de começar a fazer isso aqui. E por fim, nessa situação em que o bebê precisou ficar um pouco mais tempo, normalmente a mãe é mantida internada até o terceiro dia. Na saúde privada, ou seja, nos hospitais particulares, normalmente os planos de saúde autorizam a internação da mãe até o terceiro dia. Caso esse bebê precise ficar mais tempo, a mãe acaba tendo que ter alta e ir ao hospital acompanhar o bebê até a alta dele. É isso aí, pessoal. Lembrando que toda quarta-feira às 18 horas tem vídeo novo da série Gravidez Sem Neura aqui no canal da revista Pais e Filhos. Lembre de fazer aqui a sua inscrição no canal. Lembrando que eu também tenho meu canal do YouTube, que tem o meu nome, que tenho lá vários outros vídeos sobre temas de ginecologia e obstetrícia, sobre os mais variados assuntos. Um abraço, até semana que vem.